Olá, sou a Gislene Caldeira, da Vira da Agulha, que são as hastes que facilitam o nosso trabalho da Vira da Agulha. Amanhã, quarta-feira, às 9h30, estarei no programa Tudo em Cima, do Leandro Moural. Venham assistir. E esse projeto eu continuarei na próxima quarta-feira. Com mais detalhes, venham comigo.